Olá, Thaís Silva por aqui. Seja muito bem-vindo ao meu canal. Por aqui você encontra diversas dicas de preparação para concursos públicos. E o vídeo de hoje é mais um vídeo com a minha análise. Eu fiz o concurso da LMG ontem, domingo, e eu vou trazer as minhas percepções para você. Vamos lá? Então, pessoal, eu cheguei em casa e já resolvi gravar, porque se eu não fizer isso, eu não vou gravar hoje, porque eu tô extremamente cansada. A prova foi muito cansativa, esse é o primeiro ponto que eu quero destacar pra vocês. Ontem nós tivemos, né, hoje, né, mas como vocês vão ver só amanhã, então hoje nós tivemos provas de diversos níveis superiores. Então a gente teve de procurador, a gente teve de consultor, a gente teve de analista. Dentro de consultor a gente teve consultor administrativo, consultor do processo legislativo, consultor legislativo de diversas áreas e redator. Eu acho que eu falei todo mundo. Aí dentro de analista tem vários, né, jornalista, gestor de RH, eu acho, enfermeiro, psicólogo, assistente social, tem vários, tá? Mas é só pra vocês entenderem que foi um leque de possibilidades. É lógico que eu não sei de todas as provas, eu posso falar da minha e vou falar um pouquinho do que eu ouvi de outras provas também. Começando pela organização, tá? Achei a organização da FUMAC muito boa. Eu me surpreendi. Eu fiz prova na FUMEC, na verdade, ali no bairro Cruzeiro. E aí foi tudo tranquilo. Tinha aparentemente muita gente, mas depois lá na sala eu percebi que teve muita ausência. Pelo menos na minha sala nós tivemos 12 ausências. Quando eu passei assim no corredor, eu vi salas que parecia que tinham faltado 5, 6 pessoas. Então pode ser que a ausência também tenha sido alta. Talvez não tão alta do que foi, né, na última prova, mas acredito que a gente teve um número de ausência considerável. Isso a gente vai saber só depois que a banca divulgar. Mas eu achei interessante porque as fiscais estavam mais preparadas do que muitos outros concursos que eu já fiz. Então elas estavam preparadas, deram os avisos antecipados, mostrou que estava lacrado lá o envelope de prova, e aí o pessoal assinou direitinho, teve distribuição, rodou tudo muito tranquilo, tá? Quanto a isso, não tem o que dizer. E é legal, né, interessante dizer, no vídeo que eu trouxe de alertas para vocês, eu falei, pessoal, tá no edital explícito que eles vão tirar a foto. E o pessoal de técnico falou que eles não tiraram foto, não. Ontem tirou, né? Hoje tirou. Então teve foto, sim, tá? Nesse caso teve foto. Pegava o código de barras do gabarito, escaneava e depois tirava a sua foto. Então fez isso lá na minha sala com todo mundo, tá? Isso é um sinal de que eles estão tentando resguardar a legitimidade, a veracidade ali do certame, né? Pra não ter outros problemas. Gente, eu tô com muito calor, tá? Muito calor, mas se eu não gravar agora, eu não vou gravar. Então, já falei dessa parte, né, da estrutura. A prova começou 9h10 em ponto, tranquilo, sem nenhum problema. Tinha um marcador lá. E a prova da FUMARC, né, é um caderninho, não é uma folha A4. É uma folha A4 dividida, né? Então, fica um livreto ali. Gente, e aí eu fui fazendo, comecei primeiro de direito, né, já tinha me proposto a fazer. No meu cargo veio direito constitucional e direito administrativo, 30 questões. E eu fui fazendo super tranquilo. Eu não tive dificuldade. Eu fiz questão de gravar aqui, ó, nesse cenário pra vocês verem, né, que eu sou concurseira mesmo. Então eu tenho aqui os post-its. Isso aqui são os post-its de toda a minha preparação, tá? Então é como se fossem os flashcards finais, né, de reta final, com várias informações aqui. Maioria de regimento interno, que praticamente não me serviu, mas tem algumas coisas aqui de direito também, algumas coisas de ciência política, tá tudo aqui. Então, pessoal, a prova de direito, eu não achei nenhuma dificuldade, tá? Achei muito tranquilo, muitos temas até recorrentes em prova, não achei nada demais. Se eu não me engano, acho que teve 2 ou 3 questões que eu fiquei meio assim, que eu não sabia. Mas aí fui pela lógica, algumas eu fiquei em dúvida, mas nada pra dizer assim, nossa, direito foi difícil. Não foi, na minha concepção não foi, foi bem tranquilo, inclusive até esperava um pouco mais, não teve. O direito foi bem tranquilo nesse sentido. E aí depois veio ciência política, né?
Gente, o calor tá insuportável em BH. Vem ciência política. E ciência política me surpreendeu muito. Gente, as questões eram enormes. Como eu disse pra vocês, a prova era um livrinho, né? Tinha questão que tinha metade ali, né? Uma página do livrinho e mais um pouco da outra página. Então, praticamente tava com uma questão por página. Gente, foi absurdo. Questões grandes, com enunciados grandes, alternativas grandes. E isso cansou muito. E você vai lendo, você já não tá entendendo mais o que você tá lendo. Você tem que ler várias vezes a mesma coisa. Eu tive que começar a destrinchar, sabe? Cortar as frases, diminuir para entender o que eles estavam pedindo. Então, eu achei que foi muito complexo. E outra coisa que eu senti, até brinquei lá no Instagram, que eu tinha sido atropelada pela FUMARC, é que a maioria das coisas que tinha em ciência política, eu não vi. Lógico, eu não tive um tempo de estudo muito longo, né? Quem me acompanha mais de perto sabe. Tem 3 semanas que eu tô estudando, porque eu tive que fechar todas as mentorias, avançar com o pessoal para conseguir estudar. Então, eu estudei 3 semanas. Deu para fluir bem no direito, realidade socioeconômica de Minas, eu vou falar, deu para fluir também. Mas em ciência política, me espantou, porque vieram muitos tópicos muito profundos, principalmente políticas públicas. Tópicos de política pública que eu não estava nem sabendo do que estava falando. E não foi uma ou duas questões, não. Foram várias, várias e várias questões. Questões que eu tinha visto assim por alto, mas que eu não sabia fazer análise. Gente, ciência política para mim foi um horror. Foi tanto um horror que no meio de ciência política eu parei, fui lá para a realidade socioeconômica de Minas, fiquei feliz de novo, coração quentinho, porque eu achei muito tranquilo, estava muito dentro da bibliografia da banca, a banca indicou alguns textos, eu consegui ler a grande maioria e não fugiu disso. Estava bem alinhado com os textos, então deu para poder fazer muito bem sem nenhum problema. Então, em relação à realidade socioeconômica de Minas, ok, que era um assunto que estava me preocupando, porque eu nunca tinha feito questões específicas disso e eu não sabia nem como a FUMARC que podia cobrar. Mas cobrou legal, algumas questões mais voltadas para interpretação do que para o conhecimento, mas o que também estava voltado para conhecimento deu para fluir bem, sem problema algum. Agora, depois que eu voltei em ciência política, meu Deus, o treino foi fácil não. Gente, tava muito cansativo. Eu tô suando aqui em casa, eu comecei a suar na prova também, porque o ar-condicionado, ele tava mais ou menos, tava ligado, mas não tava geladão não, e começa a fazer calor, né? Falei, pai eterno, e agora essa ciência política aqui? E eu já fiz prova com ciência política, o concurso da Câmara de BH, que teve 2018, se eu não me engano, eu fiz para consultor em ciências sociais e políticas. E eu estudei muito naquela época. Inclusive, se eu não me engano, acho que eu passei em 6º lugar, só que chamou só 3, uma coisa assim. E aí, eu já tinha essa bagagem, eu estudei um pouco também, eu já tinha estudado isso na faculdade sobre políticas públicas, na minha pós-graduação também estudei de políticas públicas, e pra mim foi a mesma coisa de não ter feito nada. Foi absurdo. Então, eu me decepcionei com ciência política, porque eu esperava mais. Ciência política estava dividida em teoria da democracia, teoria democrática, federalismo e ciências e políticas públicas. Não caiu nada de PPAG, LDO, LOA, ciclo orçamentário, que estava no edital e eu estudei, não caiu nada. Federalismo caiu muito pouco e assim também de forma bem aprofundada. Eu achei questões muito inteligentes, sabe? Questões que você tinha que tentar entender mesmo e resgatar. Teoria democrática quase não caiu. Caiu uma lá de democracia representativa, deu para seguir tranquilo. Mas políticas públicas veio aprofundadíssimo. Então, não sei como que vai ser. Essa foi a minha percepção. Eu tenho certeza que eu não fui bem em políticas públicas, mas não foi só eu, não. Eu ouvi aí alguns relatos, colhi aí algumas informações e ouvi muita gente dizendo
que não foi bem, que essa parte estava muito difícil, que estava fora de edital, que não conseguiu entender. Então, não sei como é que vai ser. Às vezes, a gente tem a impressão, até falei isso no vídeo da Câmara de Contagem, às vezes a gente tem a impressão que a gente foi mal. Mas, na verdade, o ir bem ou ir mal, ele é relativo, porque ele vai depender dos seus concorrentes. Então, talvez, nesse caso, pelo menos em ciência política, a gente nivele por baixo e não por cima. Não dá para saber. Lógico que se alguém que fez especialista em ciências políticas, né, especialista em ciclo de políticas públicas, aí é diferente. Mas se a gente, como a gente, que está estudando tudo mesmo, pode ser que não seja assim tão astronômico. De toda forma, não dá para saber. Esse foi o meu panorama. Inclusive, já quero agradecer, porque depois que eu saí, né, tava lá fora, lá na frente da FUMEC, esperando o Uber, e várias pessoas vieram falar comigo. Eu fiquei muito feliz. Pessoal falando, pessoal do Rio de Janeiro, gente do Espírito Santo, gente daqui, falando que me seguia, e eu fiquei muito feliz mesmo em poder conversar com vocês, poder abraçar vocês. Realmente foi um momento de muita felicidade pra mim. Então até me tirou um pouco daquela prova. Eu cheguei aqui em casa cansada, mas eu falei, gente, deixa eu gravar esse vídeo logo, pra eu poder depois liberar, porque hoje é dia de descanso, e é isso que eu quero fazer. Falando um pouquinho das outras provas, né, de outros cargos, pessoal de consultor do processo legislativo me relatou que a prova conseguiu ir tranquila, parece que o português caiu pouca gramática e muita interpretação, algumas pessoas reclamaram em relação a isso, falou que não caiu tanto regimento puro naquela questão de quórum, mas parece que caiu muito em relação a comissões. Então, isso é o que eu ouvi por aí. Pessoal de consultor administrativo falou que a prova estava tranquila, cobrou muita parte lá do tópico mais específico, mas sem dar tanto aprofundamento, digamos assim. Então, foi o que eu consegui ouvir. Pessoal, acho que de psicologia falou que acho que o português estava difícil, vi outras pessoas falando também do português, e eu notei e ouvi de outras pessoas também que nós tivemos muitas ausências. Eu não sei, a gente vai ter que esperar pra ver, né, a banca soltar, ou então a própria LMG, né? No último concurso eles soltaram no Instagram a quantidade de ausências, não sei como que vai ser agora. Mas e aí, gente, eu tô aqui suando, então eu tenho que parar, tomar um banho, comer e descansar. Mas eu gostaria de saber de você. O que você achou dessa prova? Você achou difícil? Você achou fácil? Como é que foi? Quais foram as suas percepções em relação à banca e em relação à prova? Manda aqui, vamos conversar!